Pode encontrá-los? Não precisa, general. Vamos até a América. O contrato diz em arma. Não nessa operação. Quem precisa saber? O general Bacal. Mas, com isso vai se sentir melhor. Uma pequena lembrança que eu peguei na Indonésia. Valeu, Vic, mas se eu precisar de um carambite para um reconhecimento aéreo, teremos problemas maiores. Não. Cadê o Charlie com o telefone? Foi mal. Dando os últimos retoques nessa coisa incrível. O sinal omite todas as comunicações da base. Pra quê? Impede que os caras do DOD fiquem dando ordens. É pra isso que está aqui. Sam. Vamos! Carregando. Entramos. Equipes, aqui é o rei. Estamos prontos. Peão pronto. Cavalo pronto. Torre pronta. Rainha pronta. Mais alguma coisa, chefe? Avise a Sarah que eu vou ficar ausente por alguns dias. Sarah, ela tá solteira, certo? Não? Eu vou aceitar isso como não. Para de hackear a TI da base. Temos convidados. É, mas eles tornam isso tão fácil. Carregados. Atacando dois.
Peguei. Chaves do local F, validade 40 dias. Objetivo eliminado. Deixa ele. Objetivo caiu, estamos limpos. Bloqueie tudo e saia. A Blacklist está online. Agora. Torre Anderson, aqui é Paladin 02. Permissão para decolar, entendido? Sem rádio? Está funcionando bem. Torre Anderson, aqui é Paladin 02. Solicitando permissão para decolar do L. Alpha 9. Estamos atrasados. Dane-se o protocolo. Tenho que fazer isso a tempo do jogo de pôquer do McGowan. Como acha que eu paguei o helicóptero? Deixa ele. Relatório da equipe Bravo. Bravo, pronto. Avançar. Saímos da base? Saímos do perímetro. Mexa-se. Somos um grande alvo aqui. Vem que me ajuda, tô preso. O telefone do Charlie. Sim. Puta merda, vocês estão bem? O que está acontecendo? O helicóptero caiu, estamos bem. Acho que o depósito de munição foi atingido. Cadê você? Escondido embaixo de um caminhão com meu laptop. Pessoal, o rádio tá bloqueado. Deve ser um bloqueador de FR. Tem um sinal a noroeste de vocês. Tá bom, espera. Vamos achar o bloqueador. Vamos lá. Os safados estão usando um dos nossos bloqueadores. Por que tá falando isso? É o que eu faria. Cuidado, Sam. Os caras por trás disso são profissionais. A gente nem trouxe armas. A vala de drenagem vai dar cobertura.
corpo de morteiro. Para seu Katyushas. Abaixo. Está bem ali. Certo. Todos se espalhem e continuem a busca. Que não se mexa. Marlis, não! Ah, merda! Ok, tudo limpo. Rápido, me dá uma ajuda. Cobertura. Entendido. É um amigo. Dois. Você pega o da esquerda e eu da direita. Ei. Pois é. Ligue logo a câmera. A Companhia Brava apanhou um cabo. Estão trazendo ele agora. Ótimo, porque esse não vai durar muito mais. Vamos ligar logo a câmera. Sim, me dá um segundo. Eles precisam trazer logo esse cabo. O cara já parece morto. Sim, espera um pouco. Ok, pronto. Ligue a câmera. Está ligada. Está sangrando. Não vai a lugar algum com comunicações bloqueadas. Vou estabilizá-lo. Pegue o bloqueador. Certo, Vic. Boa sorte. Preguiçosos. É isso. Sem seus aviões, eles já não sabem lutar. Mas morre como todos os outros. Foi assim que me ensinaram em Miramar. Seu instrutor devia ser bom.
destruição total, não efeitos especiais. Tudo bem, fazemos do seu jeito. Já não sabem lutar. Mas morrem como todos os outros. Foi assim que me ensinaram, Mira. Seu instrutor devia ser burro. Queremos destruição total, não efeitos especiais. Tudo bem, fazemos do seu jeito. Temos tempo.
ajudem! Droga! Espera, garoto. Vamos ajudar você. Amigo! Sabe desligar essa coisa? Eu tô cuidando disso. E o garoto? Nem pergunto. Charlie, entramos. Tudo bem, tudo bem. Tudo o que precisa fazer é desativar o oscilador de voltagem e interromper o sinal concorrente. Aguenta um pouco. Não fala, tá legal? Charlie, que tal um interruptor? Tem um botão azul? Sim. Aperta! O que você está dizendo? O que está falando? O que está falando? Bloqueador desligado, Vic. Vocês não podem deter a Blacklist! Granada! Echelon estão preparados, senhora presidente, mas não localizamos o senhor Fischer. O amigo está lutando pela vida. Ache Victor Kost e achará Sam. Centenas de mortos em Guam. Uma contagem regressiva para mais ataques contra a América. O mundo quer respostas, senhor Fischer, e eu não tenho. O Forte Echelon tem que encontrá-los e não pode fazer isso sem um líder. Força, Vic. Um dos homens de Vic vem comigo. Não aceito objeções. Pode levar o Charlie Cole. E a Grimsdotter recrutou um dos melhores da CIA para a missão. Isaac Briggs. E a Grim fica fora. Ela também não queria você nessa missão. Lamento, Sam. Isso não é discutível. Ninguém trabalha melhor com você do que eu. Bem-vindo ao Forte Echelon, Sr. Fischer. Isso é incrível, né? Primeira vez no avião? Não. O que sabemos exatamente sobre os engenheiros? Nada ainda. Briggs e nossos contatos isolaram prováveis candidatos. E os nomes? Liberdade americana, sangue americano? Ataques potenciais, cada um com um timer. Temos 5 dias até o consumo americano. E o tempo passando. Enquanto isso, investigamos para encontrar os alvos. Te ajudo a se familiarizar com o avião. Protótipo de transporte militar? Carregado com modificações personalizadas. Arsenal, enfermaria, carceragem, todo o recurso que você teria em terra. Totalmente móvel, como nos velhos tempos. Problemas, Briggs? Acabaram de colocar no rádio subterrâneo. Parece que usaram uma britadeira. Essa coisa faz o Força Aérea 1 parecer um aviãozinho de papel, né, Sam? Quer discutir as potenciais melhorias? Depois, me ajude com isso. Notícias e dados da internet, análise prévia, perícia de foto e vídeo. Mais portas dos fundos para sistemas elite estrangeiros e integração de reconhecimento facial da CIA, NSA, DCS e FBI. Tudo em tempo real. Era por isso que estava se gabando? O SMI? Interface de missão estratégica. Melhoramos desde os primeiros sistemas em que o Charlie trabalhou. Ele vai te mostrar tudo. O melhor é que você pode controlar tudo daqui mesmo ou do seu OPSAT quando estiver em terra. Incrível. Tá, me avisa se precisar de algo. Vou ver meu novo alojamento. Valeu, Charlie.
Aí, Sam. Quase esqueci. Seu OPSAT. Novo e melhorado. É um SMI simples para quando está em terra. Transmissão de dados, controle de drone, scanner. Entendi. Só tem que subordiná-lo ao SMI, fazer algumas calibragens e tá pronto. Valeu, Charlie. Pode confirmar? A frota de veículos está pronta. Transporte disponível. Diga o que você precisa. Um furgão? Não será problema. Enviaremos um para Benina. Estará pronto quando aterrissar. Entendido. Nós comunicaremos quando tivermos confirmação do ponto de entrega. E confirmaremos o procedimento. Câmbio. Oi, meu bem. Sou eu. Papai, oi. Como você está? Vi as notícias e o vídeo da Blacklist e... Eu estou bem. Eu não posso dizer o que eu estou fazendo, mas... Eu sei que não. Mas você está bem. E o tio Vic? O Vic? Também liguei por isso. O Vic se feriu muito em Guam. Muito. Mas ele vai ficar bem. Diz que ele vai ficar bem. Você sabe, ele é forte. E vão cuidar bem dele. Não é resposta. Ele está no Walter Reed. Eu chego lá em uma hora. Não tem que fazer nada. Ele está em um avião médico para Landstuhl. O Charlie está acompanhando ele para mim. Assim que souber de algo, qualquer coisa, me diga, ok? Está me ouvindo, papai? Tá, eu digo sim. Mas agora eu tenho que ir. Eu sei. Mas de vez em quando me dê notícias, pode ser? Tudo bem. Te amo, pai. Também te amo. Após o bip, eu ligo quando puder. Obrigada. Quem está na estação? Temos uma equipe de dois caras, operando em turnos. Tire eles de lá. Entendido. Precisa de cobertura? Nesta operação, só preciso de vigilância. Entendido. Subordinando a transmissão de vídeo deles ao seu controle. Qual o ambiente na rua? O mesmo de sempre. Atividade extremista? Nada na cidade em três semanas. As quadrilhas acham ruim os negócios. Quadrilha se comportando? A maioria. Reza pro chefe da estação da CIA ter pago a parte. Entendido. E aí, Sam?
Briggs, já está instalado? Quase. Geralmente preciso de muito mais preparação para uma missão. A CIA é muito grande para se mexer depressa. Operações assim têm que ser ágeis para funcionar. Nem entendi. Só queria mais tempo para planejar. Você se acostuma. Por hora é tudo. Ansioso por trabalhar com você, senhor. Grim? Olha, Sam, temos muito trabalho à frente. Seria bom esclarecer as coisas. Passado é passado. É assim? Como você disse, temos muito trabalho a fazer. Olha, Sam, temos muito trabalho à frente. Seria bom esclarecer as coisas. Passado é passado. É assim? Como você disse, temos muito trabalho a fazer. Mantenha-me informado. Recebemos informação de um contato em Benghazi. A gente se fala mais tarde. E aí, Sam? Droga! Droga! Está perto de acabar, Charlie? Sam, aguenta aí! Aí, Sam, estamos quase prontos aqui. Só tenho que fazer o overlock de alguns componentes e aí ver se meu pedido de fornecimento foi aprovado por sua majestade. Me avise se tiver problemas. Ok. É bem equipada a oficina. Posso atualizar e consertar a maioria dos nossos equipamentos e, se tivermos dinheiro e os suprimentos certos, aí vou poder testar uns modelos legais pro seu equipamento. Parece que estou em boas mãos. Claro que sim. Aí, precisa de alguma coisa agora? É, talvez você queira um capacete. Certo. Valeu. Bom trabalho, Charlie. Valeu. Ei, Charlie. Ei, Sam.
Bom trabalho, Charlie. Valeu. Menina Internacional, na escuta? É entendido, Paulo. Escuto alto e claro. Solicitando permissão para pousar na pista 2. Permissão concedida. Siga o vetor 240. Câmbio. Entendido. Obrigado, Torre Menina. Veja quando pousar nesse monstro. Situação ao norte. Ao norte da avenida principal. Isso é terra de ninguém. Sindicato lutou pelo solto faz 6 meses. Parece um impasse. Polícia? A patrulha policial acontece durante o dia. À noite a coisa muda. Já não é seguro para eles. Eles vão interferir? Talvez o façam, mas só se houver tiroteio nas ruas. Depende muito. Foi baleado esta manhã por uma sentinela de uma instalação militar americana em Ansbach, Alemanha, pois foi considerado como possível ameaça. Gunther Schmidt, 34, foi atingido 2 vezes na perna quando se aproximou do portão frontal da base, apesar dos repetidos avisos para parar. As bases americanas pelo mundo estão em alerta máximo. O que temos em Benghazi? Meu contato está numa casa forte da CIA. Eles detiveram um cara com informação sobre Guan, mas ninguém fala com ele até eles terminarem. Como pegaram ele? Não pega. Ele que os encontrou. E como vamos saber se ele não é só um louco com um estranho senso de humor? Está me escondendo alguma coisa? O nome dele é Andrew Corbin. Significa alguma coisa? Oh, peraí. Conhece esse cara? O que precisamos saber é o que faria um negociante de armas procurado se entregar para a CIA logo depois de quando? Com todo o respeito, por que não deixamos o interrogatório com a CIA? Porque não esquece essas merdas da companhia, você é da nossa equipe. Entendido. Perdi alguma coisa? Ele é a nossa única conexão aos engenheiros. Não confiamos isso a mais ninguém. Quem é Andrew Corbin? Andrew Corbin. Fingiu matar a minha filha para ter algum poder sobre mim. Uau, como é que ele ainda tá vivo? Boa pergunta. O que vai fazer, Sam? Me mostra a casa forte. Sério? Bom, esse bairro é pesado. É estranho, não é? Porque a CIA geralmente mantém suas operações no Oriente Médio muito óbvias. Se concentra. Sua melhor abordagem é através do bazar aqui. Você dá o sinal, meu contato sai da casa forte. Temos caminho livre até o Corbin. Sempre parece mais fácil na tela, Graham. Pra ficar claro, Sam, estamos falando de extração. Não vamos matá-lo, certo? Sua vez. Quais as posições viáveis para a cobertura? As melhores linhas de pressão são aqui e ali. Parece bom. Pegue um kit de sniper de supressão. Dou cobertura ou neutralizo o alvo, senhor? Charlie, tenta arranjar um transporte, tá bom? Algo disfarçado, um furgão. Beleza. Não respondeu a minha pergunta, Sam. Se preocupe em encontrar um bom lugar para extração. Alguma coisa por aqui. Todos prontos? Preparem-se, rápido. Cabine, vamos para Benghazi.
A Green diz que você deve manter o Colbin vivo. Nada de coisas letais. Ele recomenda fumaça e luz. Nada de fragmentação. Relatório da situação. Temos um problema. Estou tentando falar com meu contato desde que você estava em terra. Ele não responde. Briggs, dá pra ver a casa forte? Eu acabei de chegar. Não parece bom. Tem milícia por toda a praça. Kill she lazy mirror. Kill she lazy mirror. Now, it's coming. Yeah. Ah, ah, smack. Steve. Jimmer, smack. Who is that? Is it a Rawahe? Smack. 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 Smack.
Tô entrando na praça. A milícia tá bloqueando a porta da frente. Sam, quer que eu mude de posição? Encontro você em terra? Vigie o lado sudoeste da praça. Certo. Estou indo. Green, consiga o nosso contato. Me diga quando terminar. Recebido. Posso ajudá-lo? Banheiro, tem algum? Na rua de trás.
Muito obrigado. Novas informações do seu contato? Negativo. Tem milícia em todo o canto, Sam. Eu disse que ia ficar complicado. Briggs, posição. Ainda em movimento, Sam. Tem um monte de milicianos aí embaixo. Isso pode ficar bem barulhento. Vamos ficar quietos o máximo que pudermos. Tô indo para a entrada lateral. كويسه شويه وكذا على ما اعتقد كويسه تقريبا انا فهمت حيظبط ازاي بتعمل ايه ورا انت بتخرب التلفزيون عاوز تعمل كده لا انا عاوز اتفرج على التلفزيون انا مش عارف احنا حنضلنا هون قد ايه كله بس خلص وصلح التلفزيون حقير
Charlie, encontrei um pendrive. Vou ver se tem pista sobre os engenheiros nele. Te aviso se encontrar. Vários alvos em frente e um na varanda. Uma abordagem furtiva é viável? Vá para a sala à sua direita, saia pela janela e atravesse o parapeito. Bom trabalho.
تفتكر؟ اسكت واستمر في البحث. Vários alvos em frente e um na varanda. Uma abordagem furtiva é viável? Vá para a sala à sua direita, saia pela janela e atravesse o parapeito. Bom trabalho. افتكر الاتفاق، أي حاجة هنلاقيها نقسمها بالنص. أنت عاوز النص من ولا شيء؟ اتفضل. أنت بقى.
Sam. Algum sinal do contato? Não dá pra saber. Entendido. Interrogaram o prisioneiro? Sim. Sim. Não, ninguém veio à procura dele. Ei, espere um pouco. Deixa eu fazer isso. Também é o seu trabalho, eu faço o seu trabalho. Eu vou te dar esse trabalho, Bakshi. Estou trabalhando com idiotas! Sim, não recebemos mais informação, ele não falou. Sim, eles estão procurando o resto. Tranquilo. Qual o nome, Nick? Acho que é. Algum sinal do contato? Não dá pra saber. Entendido. Interrogaram o prisioneiro? Sim. Sim. Não, ninguém veio à procura dele. Ei, espere um pouco. Deixa eu fazer isso. Também é o seu trabalho, eu faço o seu trabalho. Eu vou te dar. Estou trabalhando com idiotas. Sim, não recebemos mais informação, ele não falou. Sim, eles estão procurando o resto. Tranquilo. Vamos lá, Menonica, acho que pega. Thank you.
Um trabalho de proteção do pacote. Afirmativo. Não é ele. Confirmou que o Coben estava aqui, Grace? Era o lugar certo, o prédio certo, senhor. Eu achei que... Você não acha nada quando estou no terreno, certo? Sam, fale comigo. Seu contato foi descoberto, está morto. Tem mais milícia a caminho. Sugiro que saia daí, senhor. Muito bem, preciso de opções. Agora seria bom. Me dá um minuto. Ah, tá. Eu sou tudo isso. Liga o telefone com o Obstad. Eu posso entrar nessa droga de lata velha sem problema. Certo, Charlie. Está ligado. Beleza. Tá. Anda, Charlie. Pronto. Uau, quanto pano esquisito por aqui. Procuramos uma localização. Certo, rastreei a chamada. Enviando o local pro seu obstáculo agora. Uau, isso não é bom. É uma delegacia. Briggs, se prepara para sair rápido. Afirmativo. Transporte inimigo largando hostis, pelo menos uma dúzia. Tá a caminho. Eu cubro sua saída. Puxei uma planta da delegacia. Isso não é bom. A milícia local tomou o lugar e o fortificou. O Coben sabe que está por trás da Blacklist. Não saímos daqui sem ele. Briggs, você entendeu? Continua andando, eu distraio eles. Briggs, você não consegue parar eles. Mude de posição. Em afirmativo, eu tô saindo daqui. Ali! Carregando um atalho para a delegacia. Vai estar no seu website. Entendi.
vocês! Espalhem-se e procurem!
Deixa comigo. Não vejo nada. É melhor a gente se separar. Cobriremos mais área. Vem até aqui e ajude a procurar. Vamos nessa. Thank you.
tem um alvo importante na mira, entre os 10 mais procurados de Langley. Se capturá-lo, damos um jeito de pegá-lo. Alvo garantido. Autoridades locais em alerta. Green, qual é o melhor caminho para o Colbin? Descer em direção ao nível da rua. Certo. Estava em cima ainda, né?
ajude a procurar. Certo. Venham aqui. Eu ouvi alguém. Eu acho que está por ali. Alvo garantido. Autoridades locais em alerta. Green, qual o melhor caminho para o Covey? Descer em direção ao nível da rua. Certo. Onde é que está você?
Ele tá lá! إن شعب ليبيا وكل شعوب الشرق الأوسط اكتفوا من الولايات المتحدة الأمريكية وتأثيرهم الغربي المقزز على سياستنا وثقافتنا.
atenção, Sam. A delegacia está perto da esquina. Entendido. Briggs, qual é o seu status? Estou quase no local. Verifiquei um telhado 200 metros ao sul da estação de polícia. De olho no complexo e na rua. تقدر تسميه أي اسم أنت عاوزه، بس هو لسه محسوب. تاريخهم محظوظ عشان اللي حكام يدار يشكي. Acho que não foi nada. Ei. Mininek. Acho que escuto alguém por ali. André, junto!
Arma usada! Ele se foi. Temos um homem caído. Se despe... Entrei. Tô vendo se não fui seguido. Sabe a localização do Colby? O melhor palpite é uma sala de interrogatório segura. Último andar, ao sul. Briggs, sai daí. Pegue a van e encontre a gente no ponto de extração. Recebido. Eu tô entrando.